Bom dia! Como a Consil se tornou uma das maiores e mais importantes incorporadoras do país em apenas 7 anos? Porque ela é chamada de máquina de construir. No programa de hoje, Antônio Carlos Oliveira entrevista Paulo Fábio Lebran, diretor da Consil. Eu sou Laís Buri e esse é o seu Guia Imobiliário. Estou com Paulo Fábio Lebran, sócio-diretor da Consil. Paulo Fábio, é um prazer tê-lo aqui, bom dia. É um prazer também ver um jovem empresário no mercado maduro como o da Construção Civil. Bom dia, Antônio Carlos. É um prazer mesmo estar aqui, muito gratificante, né, estar aqui, né, nesse programa. Parabéns pelo programa, pela iniciativa. E, pois é, estamos aí no trabalho. Obrigado. Para a gente começar, vamos falar um pouquinho do histórico da Consil. Consil começou suas operações no ano de 2004, né, como uma empresa pequena, como não poderia deixar de ser. Fizemos nosso primeiro empreendimento no Centro Administrativo da Bahia, né, na ocasião com 64 apartamentos. Né, e o cenário do mercado imobiliário na ocasião era muito diferente do mercado imobiliário que a gente vê hoje. Né. Então, em 2004, nós não tínhamos acesso ao crédito imobiliário no SFH, nós tínhamos volumes muito, muito menores na praça. E com o decorrer do tempo, né, nós, num misto de atuação, como você mesmo mencionou, empresa jovem, mas ao mesmo tempo nós temos quadros suficientemente experientes para dar o tom da empresa, que hoje é uma mistura da juventude com experiência, que faz da Consil hoje, acredito, ser um dos grandes cases de sucesso do mercado imobiliário baiano. E você poderia dar uma noção para a gente, para que o telespectador entenda. A Consil é incorporadora e é construtora também. Correto. A Consil incorpora, né, planeja todos os empreendimentos, né, desde projetos, desde ações de publicidade, de marketing, planejamento de produto e continua com a cadeia na construção, né, dos empreendimentos. Nós hoje só construímos para nós mesmos, para os próprios empreendimentos da incorporadora. E então nós temos um ciclo completo sob o nosso domínio, sob o nosso comando. Cita para a gente aí o perfil dos empreendimentos que a Consil atua. Bom, hoje a atuação da Consil, nós temos hoje a oferecer a público apartamentos entre R$ 84 mil reais e apartamentos de R$ 500 mil reais. Então nós englobamos diversas faixas de renda, de público, de perfis, né, desde o... Enfim, eu acredito que a gente está presente aí em boa parte da cidade e ofertando produtos ao mercado de diversas rendas, de diversos gostos, diversos bolsos. Né? Vários padrões. Vários padrões, exatamente. E para você, conta para a gente aí, qual o diferencial da Consil? Eu acredito que o grande diferencial seja a nossa estratégia de marketing e publicidade. Né? Quando começamos, nós percebemos uma grande lacuna no mercado à medida que todas as campanhas publicitárias pareciam muito entre si. Né, mesmo partido gráfico, mesmo partido de elementos, e aí nós resolvemos realmente mudar um pouco essa ênfase, né, trazer novos elementos, a publicidade, o contato com o cliente, porque a publicidade é quando o cliente é impactado. Então é necessário que o cliente desperte para o que a empresa tem oferecido, no caso. Então eu acredito ser um grande diferencial da empresa. Outro diferencial que é realmente uma marca registrada nossa é a pontualidade das nossas entregas. Né? Nós preferimos nessa leva de um volume muito grande de lançamentos, a gente realmente resolveu primar pela pontualidade, afinal, a responsabilidade muito grande da incorporadora construtora. Todos, a gente trata de sonhos, a gente trata de um planejamento de uma vida inteira, então a gente preza muito por estar sendo pontual, por estar atendendo as necessidades dos clientes, inclusive com relação às especificações propostas pelo imóvel desde o primeiro momento. Cita um pouco dos empreendimentos que a Consil já entregou ao mercado. Bom, nós já entregamos o Central Park, que é um centro administrativo, entregamos o Vila Tropical, que é no Cabula, nós entregamos o Palácio Vaticano em Brotas, entregamos o Vila Bandeirantes em Brotas também, entregamos o Vila Toscana em Patamares, que eu acho que é um empreendimento de vanguarda, um empreendimento diferente, um empreendimento que tem um partido muito próprio, muito, muito particular, de uma vila italiana, enfim, uma coisa, um produto bem diferente do que a gente percebeu no mercado, e realmente foi um nicho que a gente explorou e fomos muito bem-sucedidos. Né? Então, quando eu falo bem-sucedido, a empresa tem que ter resultado, o cliente tem que estar satisfeito e tudo tem que estar funcionando bem.
né, para atender, desde afinal, o nosso cliente, nós, desde o primeiro contato até o último dia de garantia do imóvel, são cerca de 8 anos. Né, então, é um bom tempo de convivência e a gente preza muito pelo nosso cliente estar satisfeito, porque o nosso cliente satisfeito é o nosso, vamos dizer, o nosso porta-voz para o mercado, para quem quer comprar um imóvel, quem se consulta, quem não consulta com diversas pessoas para adquirir um imóvel. Então, isso aí que é importante, a gente respeitar os prazos, respeitar a qualidade, respeitar a especificação e fazer com que a empresa realmente a cada dia tenha mais e mais clientes, tenha desdobrado suas operações em diversos nichos, em diversos segmentos e fazer com que a nossa missão realmente fazer com que o cliente seja satisfeito. Fique com a gente, a entrevista continua no próximo bloco. Guia Imobiliário, informação que forma opinião, um oferecimento PDG. A PDG tem um empreendimento perfeito para a sua vida e a oportunidade que você esperava. Pátio Arvoredo Brotas, 2, 3 e 4 quartos, fácil acesso, área de lazer completa, bosque privativo e varanda gourmet em todas as unidades. Viva melhor aqui! Conheça o Pátio Arvoredo Brotas. Visite o decorado na rua Teixeira de Barros. Certas decisões na vida precisam ser bem pensadas para depois não ter arrependimentos. Comprar um imóvel novo também é assim. Na hora de fechar um bom negócio, consulte quem entende de crédito imobiliário. Com a ACT, você tem acesso às melhores opções de financiamento para fazer um excelente negócio. ACT, empresa especializada na assessoria de crédito imobiliário, com experiência comprovada. Ou se não... Competência, qualidade, inovação. Esses são os pilares que ergueram milhares de projetos de vida. Em apenas 12 anos, foram mais de 1.800 unidades entregues, provando que superação é construir uma história com parceria, comprometimento, respeito e tecnologia. Porque cada metro quadrado significa sonhos realizados e clientes satisfeitos. Santa Emília Empreendimentos, seu projeto de vida. Como você está cuidando do seu conforto ultimamente? A Prateds Banheiras e Piscinas traz para você as melhores marcas de banheiras de hidromassagem, spas, ofurôs, saunas elétricas e a gás, além de bombas, filtros para piscinas e aquecimento solar. Mais de 15 anos trabalhando para o seu lazer. Pensou em hidromassagem? Ligue para a Prateds. 71-3334-2543, 9164-9811. Uma coisa, a gente entende que marca é muito importante, seja em qualquer área, no mercado imobiliário não vai ser diferente. Exatamente. E a gente percebe que vocês criaram a fórmula residencial. Exatamente. É uma marca de empreendimento, certo? Perfeito. O nosso objetivo com fórmula, como eu havia dito, a gente pensou, bom, o mercado está todo mundo anunciando igual, né? Todo mundo fazendo parecido, então vamos fazer uma coisa diferente. Então, nós trouxemos elementos e para consolidar esses elementos nós precisamos de um referencial. O grande referencial da nossa empresa que se criou foi a marca Fórmula Residencial. Bom, por que Fórmula? Fórmula é uma coisa, é uma combinação que dá certo, é uma coisa que tem, elaborada, preparada. Então são várias coisas que se combinam e se traz uma fórmula, e se faz uma fórmula. Então a fórmula, o nosso objetivo foi, além, claro, de você ter a referência do nome, você tem quando o consumidor for ao mercado procurar o imóvel, ele vai saber, o fórmula é assim, é assado, então já é um ponto de partida para ele na pesquisa dele, entendeu? Então, todo fórmula tem como sobrenome seu endereço. Então, o fórmula é a combinação, é uma referência, quando o possível adquirente, o consumidor vê, olha, o fórmula é assim, é assado, entendeu? Restar o menos de dúvida possível. A gente vê nas propagandas da Consil, máquina de construir. Fala um pouquinho da máquina de construir. Bom, máquina de construir é um pouco em cima do que eu mencionei anteriormente, que é a questão de a gente respeitar rigorosamente prazos. A gente tem visto no mercado um problema, claro, que não é porque as empresas querem, nem porque é uma coisa realmente de prazo hoje está muito apertado. Por quê? E de volume, exatamente. Porque a mão de obra hoje está escassa. O fluxo de materiais hoje, com, vamos dizer, um aumento gradativo e acentuado desses,
desses lançamentos, dessas unidades a serem entregues em construção, em produção, em recém-entregues, etc., gera um fluxo de material mais deficitário. Tá? Então, a gente se programou, tá, para realmente estar atendendo isso, já antevimos isso aí, nos preparamos para isso, tá, e dimensionamos as nossas obras, dimensionamos as nossas operações para, de maneira a conseguir obter o fluxo de materiais e conseguir viabilizar a mão de obra de qualidade e em quantidade necessária. E futuro? O que é que tem de lançamento por aí? O que é que vem por aí? Bom, futuro. Hoje nós já estamos, nós temos no mercado 2.500 unidades. Né? Em lançamento? Entre em lançamento, em produção e em lançamentos, né? Que é um número razoavelmente significativo. Com certeza. Com relação, nós estamos lançando esse trimestre o Fórmula Sky, que é um empreendimento localizado na Estrada Velha do Aeroporto, um quarto sala e dois quartos, tá? Com preço que começa a partir de R$84 mil, tá? Que a gente acredita realmente no mercado. Enfim, nesse segmento Minha Casa Minha Vida ainda há muito mercado para se explorar. Né? E possivelmente até o final do ano nós teremos outro lançamento e vamos torcer realmente que ainda esse ano. Né? O objetivo nosso é que seja esse ano ainda o próximo lançamento da linha, também da linha Fórmula. O Gui Imobiliário deseja sucesso ao Consil. Foi um prazer tê-lo aqui. A gente agradece a sua presença. Espero que tenha gostado. Antônio Carlos, obrigado. Foi um prazer imenso estar aqui. E a Consil está sempre à disposição do Gui Imobiliário. Muito obrigado. Eu conversei com Paulo Fábio Lebrun, sócio-diretor da Consil Empreendimentos. Eu sou Antônio Carlos Oliveira e esse é o seu Guia Imobiliário. E o programa ainda não acabou. No próximo bloco, Delmara Brito leva você para conhecer os lançamentos da cidade. Esse programa é um oferecimento da PDG, ACT e Santa Emília Empreendimentos, seu projeto de vida. A PDG tem um empreendimento perfeito para a sua vida e a oportunidade que você esperava. Pátio Arvoredo Brotas. 2, 3 e 4 quartos. Fácil acesso, área de lazer completa, bosque privativo e varanda gourmet em todas as unidades. Viva melhor aqui. Conheça o Pátio Arvoredo Brotas. Visite o decorado na rua Teixeira de Barros. Certas decisões na vida precisam ser bem pensadas para depois não ter arrependimentos. Comprar um imóvel novo também é assim. Na hora de fechar um bom negócio, consulte quem entende de crédito imobiliário. Com a ACT, você tem acesso às melhores opções de financiamento para fazer um excelente negócio. ACT, empresa especializada na assessoria de crédito imobiliário, com experiência comprovada. Ou se não... Competência, qualidade, inovação. Esses são os pilares que ergueram milhares de projetos de vida. Em apenas 12 anos, foram mais de 1.800 unidades entregues, provando que superação é construir uma história com parceria, comprometimento, respeito e tecnologia. Porque cada metro quadrado significa sonhos realizados e clientes satisfeitos. Santa Emília Empreendimentos, seu projeto de vida. Como você está cuidando do seu conforto ultimamente? A Prateds Banheiras e Piscinas traz para você as melhores marcas de banheiras de hidromassagem, spas, ofurôs, saunas elétricas e a gás, além de bombas, filtros para piscinas e aquecimento solar. Mais de 15 anos trabalhando para o seu lazer. Pensou em hidromassagem? Ligue para a Prateds. 71-3334-2543, 9164-9811. Estamos no Greenville, primeiro bairro 100% planejado de Salvador. São 350 mil metros de área verde preservada, área exclusiva para comércio e serviços, cabeamento subterrâneo, sistema viário inteligente e paisagismo diferenciado. E é aqui, no Greenville, que vamos começar a nossa visita. Hoje, eu vou apresentar para vocês o Platinum, o endereço que combina com o seu brilho. São mais de 19 mil metros quadrados de terreno, duas vagas cobertas de garagem, opção de planta com sala ampliada e home, além de área de lazer completa. Piscina com deck,
fitness, quadra poliesportiva, quadra de mini tênis, spa, salão de jogos adulto e juvenil, espaço gourmet, salão de festas adulto e juvenil, brinquedoteca, parque infantil e praças. Esse é Francisco Bahia e é ele que vai nos mostrar todo o brilho do Platinum. Francisco, quantos metros tem o apartamento? Olá, Delmar. Esse apartamento ele tem 110 metros quadrados. Um diferencial do apartamento é que você pode ter várias opções de planta. E isso o cliente não vai pagar um centavo a mais por escolher essas opções. Aqui no decorado mesmo você está com a opção de 2 quartos com sala ampliada e home office. O apartamento tipo ele tem 3 quartos, uma suíte e com dependência de empregada. E como funciona o sistema de automação residencial? O sistema de automação residencial, o Greenville por um todo, a gente entrega em todos os condomínios do Greenville. Essa automação a gente já entrega no Smart Sauna e o Smart Door. O Smart Door é um sistema biométrico que fica na porta de entrada do apartamento, que você pode ter acesso ao apartamento ou por digital, que é o sistema biométrico, ou por código de acesso. Então, o cliente ali ele pode cadastrar até 60 digitais, e pode fazer o controle também do acesso. Tipo, se ele tem a diarista, ela vem terça e quinta. Ele pode cadastrar ali ela terça e quinta. Se ela vier outro dia, ela não tem acesso ao apartamento. É mais um item de segurança também. E Bahia, o que, vocês oferecem no sistema Paperuse? O sistema Paperuse a gente entrega também em todos os condomínios daqui do Greenville. Nesse sistema é como se fosse tivesse um serviço de aparte hotel. Então o cliente ele liga para a recepção, na recepção vai ter cadastrado todos os serviços. Serviço de cabeleireiro, eletricista, delivery. Então, enfim, todos os serviços que um aparte hotel dispõe. Isso é mais um dos diferenciais do nosso empreendimento. Obrigada, Francisco. Venha conhecer o Platinum aqui no Greenville. E para mais informações, visite o site pdg.com.br/platinum. Estamos na Consil para conhecer o Alpha Plus, o 3 quartos com preço de 2. O empreendimento conta com 2 torres, com 3 elevadores por torre. São mais de 6 mil metros de área verde preservada ao lado de um dos endereços mais privilegiados de Salvador, o Alphaville. Fica próximo a shopping, supermercados, escolas, praia e tudo que a sua família precisa para ter mais qualidade de vida. Alpha Plus tem 2 opções de planta e área de lazer completa. Piscina adulto com raias e deck, piscina infantil, quadra poliesportiva, fitness, playground coberto, salão de jogos, vestiário masculino e feminino para diaristas, lavanderia, estacionamento para visitantes, opção de vaga extra, gerador e medição individual de água e gás. Guilherme Vargens, ele vai mostrar pra gente o apartamento decorado. Guilherme, quantos metros tem o apartamento? Então, Delmara, são apartamentos de 70 metros e 2 tipos de planta. Agora, Guilherme, quais são os principais diferenciais que o empreendimento oferece? Olha, começando pela cozinha, a gente tem como, digamos assim, o primeiro diferencial, o WC de serviço. Então, não é muito comum numa planta de tipologia 3 quartos você ter WC de serviço na cozinha. Então, isso seria, digamos assim, o primeiro diferencial. Depois a gente tem a varanda com as janelas estilo bay window, em que ao mesmo tempo que você tem a sensação de varanda, você pode ter aquela sensação também de live ampliado, depender de como você queira. Previsão para split em todos os quartos, esse é um diferencial nosso. Então se você tem um apartamento, você compra uma unidade com a gente, você não precisa fazer toda a instalação, a tubulação seca já é passada, então é só você vir e colocar o seu split. E eu diria que assim, o principal diferencial da gente seria a suíte com closet. Acho que é o que encanta todas as mulheres, na verdade, a gente ter essa opção de planta com suíte com closet. E essa varanda, o que mais ela oferece? A gente tem a varanda gourmet também, que você recebe seu apartamento com a bancada gourmet, em que você pode receber amigos em casa para poder cozinhar na varanda, fazer um queijo e vinhos, alguma coisa, e passa a ser, uma coisa bem funcional e bem útil. Obrigada, Guilherme. Venha conhecer o Alpha Plus, o empreendimento como você sempre sonhou.
e visite o site www.consil.com.br. Alphaville, no Alpha Class da Ferreira Ferraz. Aqui você encontra muitos estilos em um só lugar. O empreendimento conta com a estrutura que você precisa e o conforto que você merece. São lofts e apartamentos de um quarto com até 77 metros quadrados, varanda gourmet e muitas opções de plantas. O Alpha Class possui salão de festas com espaço gourmet, piscina com raias e deck molhado, bar e churrasqueira integrados à piscina, sala de jogos, espaço fitness e medição individual de água e gás. Fachada da torre 100% pastilhada, áreas comuns decoradas sem custo adicional, piso em todos os ambientes e instalação para split. Ao meu lado, a Ila Melo, e é ela que vai nos apresentar o decorado. A Ila, fale um pouquinho sobre a metragem dos apartamentos e as opções de planta. Nós temos 9 maravilhosas opções de plantas aqui no Alpha Class. Os lofts e quarto-sala variam até 77 metros quadrados. E os nossos 2 quartos, com dependência completa, tem 94 metros quadrados. E quais são os diferenciais, né? Os maiores diferenciais que o empreendimento oferece? Temos vários diferenciais. Inclusive, você está vendo aqui nesse apartamento o tamanho dessa varanda, que tem mais de 20 metros quadrados, né? Fica localizado num bairro planejado, que é Alphaville, super cobiçado. Temos 2 vagas de garagem, loft, que eu conheço nenhum, tem 2 vagas de garagem, né? E a amplitude das unidades. Venha conhecer o Alpha Class. Você vai ver que é um empreendimento maravilhoso, conhecer o nosso apartamento decorado. Com certeza você vai se apaixonar por uma das nossas plantas. Aila, muito obrigada. E você que quer saber mais informações, acesse o site www.alphaclassresidence.com.br. Tropicália, o empreendimento da Odebrecht que vai transformar os seus sonhos em realidade. São 8 torres com 14 andares, 3 elevadores e 4 apartamentos por andar. No Tropicália você encontra parque infantil, piscina adulto e infantil com deck molhado, apoio à piscina com copa e bar, salão de festas com terraço, pista de caminhada, academia, spa, sala de massagem, praça de convivência, cinema, lounge, espaço gourmet, quadra poliesportiva e quadra de tênis. Tudo isso em mais de 30 mil metros quadrados de terreno, com vista para o mar e para o Parque de Pituaçu. Eu estou com Verena Maia e é ela que vai nos apresentar o decorado. Olá, Verena, fale um pouquinho sobre a metragem do apartamento. Olá, é um apartamento de 156 metros quadrados com 4 suítes. Fale um pouco sobre as opções de planta. Bom, para nossos apartamentos, nós trabalhamos com 3 e 4 suítes. Para cada tipo de apartamento, o 3 e o 4, nós temos 4 tipos de planta. E as opções de vista? Bom, como vocês viram, nós estamos em um terreno bem diferenciado. Nós estamos a 34 metros acima do nível do mar. Isso proporciona uma bela vista, seja para o mar ou seja para o nosso vizinho, o Parque de Pituaçu. Agora, Verena, quais são os maiores diferenciais que o Tropicália oferece? O Tropicália, ele começa o diferencial pelo porte do empreendimento. Nós estamos falando de um condomínio que ele consegue dar toda a infraestrutura para os seus moradores. Além disso, se tratando de um produto que encaixa perfeito para a família, nós trouxemos um diferencial para as crianças. Nós temos um salão de festas temático, que a gente chama de Castelinho.
Então, um salão de festas em formato de castelo que encanta a criançada e está fazendo o maior sucesso. E a varanda, Verina? Bom, nesse apartamento de 4 suítes, nós contamos com 2 varandas. A varanda social da sala e uma varanda na suíte master. Isso transforma a suíte master num local ainda mais especial e agradável. Obrigada, Verina. Tropicália, o empreendimento que pensou em todos os detalhes para que você possa só pensar em viver. Vai conhecer o Vila Privilégio, o endereço completo como a vida deve ser. São apartamentos de 2 e 3 quartos na Vila Laura, com localização privilegiada e fácil acesso. Aqui você encontra também quadra poliesportiva, pista de skate, academia, boate, salões de festas, piscinas infantil e adulto com deck molhado, piscina para beach-ball, brinquedoteca, parque infantil com pista de velotrol, casa de bonecas e parque de aventura, lan house, garage band, quiosque com churrasqueira e espelho d'água com deck. Estamos aqui no decorado e quem vai nos apresentar é Nani Brandão. Olá, Nani, fale um pouquinho sobre a metragem dos apartamentos. Nós temos plantas que variam de 70 a 96 metros quadrados, agora nós estamos no decorado de 82 metros. São diversas opções de planta, o cliente ele vem, verifica a planta que mais se adequa ao seu perfil e escolhe. E bom, agora fale um pouquinho sobre os diferenciais do empreendimento. É um condomínio clube, tá? Com uma excelente localização, ele fica na Via Expressa. Ele tem 12 mil metros de área verde preservada, são diversas opções de lazer, são 6 elevadores por torre, tem itens de segurança, guarita, vagas para visitante, é um condomínio clube completo. Venha conhecer o decorado, na verdade são os decorados, que é o decorado de 82 metros, que é esse que nós estamos, e nós temos um decorado dentro da própria torre, na obra. Então o cliente pode ter a sensação de entrar no seu apartamento, né? E ir na obra e conhecer o decorado. Além disso, nós temos a opção também do corretor ir até o cliente. Então, basta ligar 3535-0006 e agendar com um dos nossos corretores ou visitar o www.vilaprivilegio.com.br. Muito obrigada, Nani. Seu Guia Imobiliário está chegando ao final. No próximo programa, você vai conhecer um pouco mais a Ramos Catarino com Paulo Henrique Duarte. Lembre-se que para assistir aos nossos programas, você pode acessar o site guiaimobiliariosalvador.com.br. Vamos ficando por aqui. Até sábado que vem, às 11, aqui na Band.